de volta com o programa da comunidade, 11 horas e 16 minutos. Que novela que não tem fim, tá parecendo novela mexicana. Sabe qual é a característica da novela mexicana? A novela mexicana, ela começa e não tem fim, né? Ela dura anos aí, contando as histórias dos personagens e nunca se acaba. É assim que tá aparecendo aí a situação do nosso transporte público, uma novela mexicana. Só esse ano, mais de 6 paralisações já aconteceram. Paralisações parciais, claro, mas que são sentidas por aqueles que estão ali precisando do transporte público. Paralisações estas que são sentidas pelo trabalhador, pela pessoa que tem que chegar cedo no trabalho, e a gente está acompanhando aí toda essa novela. No sábado teve uma discussão aí entre o sindicato do Sinetran e os sindicatos dos cobradores e rodoviários, né, para poder chegar a uma solução desse problema. Estão tentando fazer um dissídio coletivo com aumento de salário, mas os empregadores negam esse aumento, dizem que não tem condições de dar esse aumento e, muito pelo contrário, discutiram, parece que, uma redução de salário. Enfim, não se chegou a nenhum consenso e hoje a população sofre aí os prejuízos dessa batalha travada entre os empregados e os empregadores. Os empregadores e os empregados. Não se chegou a consenso. O que acontece é que no fim de semana teve essa reunião, não houve dissídio. Ó, o diretor está me atualizando aqui. 13ª só em um mês e, com um número pequeno ainda, mais de 6, né? 13ª paralisação só no mês de maio, contando com abril aí, mais maio, se eu não me engano, que eu acho que não pararam 13 vezes só esse mês, não. Foi isso, diretor? Confirma, por favor, essa informação, por gentileza. Em menos de um mês, olha só a situação que a gente está trazendo para você. Em menos de um mês, cobradores, rodoviários, motoristas pararam 13 vezes. E dessa vez eles resolveram parar 30% da frota em horários de pico, como a gente trouxe aí no início do programa, e mais 70% fora do horário de rush. São as informações que a gente vai trazer agora na tela para você, na reportagem de Juscelio Paiva. Põe na tela para mim. Nas paradas e terminais, quem esperava pelos ônibus reclamou da demora. Até agora não passou ainda. Cara, a gente passa quase uma hora esperando o ônibus. Eu fui pegar o 85 na Colônia Antônio Aleixo, demorou mais de uma hora para passar lá. Para sair de casa, é 5 horas da manhã, tem um atrás do outro, assim, uns 4 ou 5. Depois de 8 horas, só de hora e meia em hora e meia. Esta vendedora ganhou uma falta no trabalho, já que o ônibus não passou e ela teve que voltar para casa. Eu saio 9 horas de casa, né? Mas aqui é que é demora, entendeu? Porque lá eu pego um amarelinho, né? Essas combizinhas amarelinhas, para ser mais rápido, entendeu? Porque se eu for esperar o ônibus da linha, eu não chego no trabalho. No Terminal 4, na Zona Leste, 4 ônibus tiveram os pneus furados e os motoristas não saíram da garagem. Nesta aqui, por exemplo, circulam 185 nos fins de semana. Apenas 56 saíram. No início da manhã, os usuários foram surpreendidos com a paralisação de 30% da frota dos ônibus de todas as empresas. E ao longo do dia, o presidente do Sindicato dos Rodoviários, Givanci Oliveira, percorreu os terminais e garagens de ônibus de todas as empresas para determinar a paralisação de mais 40% da frota. Companheiro, a gente está em greve e nesse momento agora já para mais 40% da frota, tomou a decisão judicial. Eu quero contar com o apoio dos senhores já, tá bom? Infelizmente, não é isso que queremos. Porém, o Sinetran não sinalizou qualquer mediação, qualquer negociação. 10 empresas paralisaram 70% da frota. Nossa equipe flagrou estes trabalhadores da Global que foram mandados para casa mais cedo. Bem, a gente chegou no terminal e mandaram a gente recolher. Essa já é a 13ª paralisação dos rodoviários em menos de um mês. Eles não entraram em acordo depois de reunir com o Sinetran nesta sexta-feira. Eles pediam reajuste de 20% no salário e dizem que, enquanto não houver acordo, a greve continua por tempo indeterminado. E, mais uma vez, quem sai prejudicado é quem precisa usar o transporte público aqui na capital. Como assim, gente? Como assim pedir reajuste no momento em que o Brasil está vivendo uma crise danada, minha gente? É difícil a gente se posicionar aqui, viu? Sei que vai ter muito motorista aí, cobrador aí, querendo jogar tomate em mim no meio da rua quando eu andar. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês, a gente sabe que tá difícil, mas tá difícil para todo mundo. A prefeitura tá devendo milhares de reais por causa dos 15% que a prefeitura resolveu assumir para não passar esse valor para o usuário do transporte público. Milhares de reais.
Vejam vocês só a situação, são 3 meses que a prefeitura não passa para o Sinetran o subsídio que ela assumiu, que a prefeitura assumiu, para que o usuário do transporte público não tenha prejuízo. Infelizmente, o Brasil está vivendo um momento de crise. Está todo mundo discutindo pagamento de salário, imagina aumento. Como é que pode uma situação... Como é que a gente vai defender um aumento salarial de 20%, que é o que pleiteia a categoria, enquanto que o Brasil está vivendo um momento de crise? Infelizmente, não dá para se discutir aí toda essa situação que a gente está passando. Ó, o Sinetran está informando aqui que a prefeitura pagou, é isso, diretor, que o Sinetran está informando? O subsídio é do governo do estado, parece que fizeram uma parceria prefeitura e governo para poder chegar, e realmente o subsídio era do governo, não era isso? O governo que estava com esses 15% aí assumindo e o governo não repassou o dinheiro. Como que pode uma situação caótica como essa que a gente está vivendo? É o Brasil inteiro, minha gente. Tem estado da nossa federação, estado brasileiro, que não está com pagamento de salário de funcionário público em dia. Está parcelando o salário de funcionário público. Imagina agora, num momento como esse, ir pleitear aumento salarial não é a hora. Tem direito, todo o direito do mundo, porque é um trabalho perigoso, é um trabalho extenuante, cansativo. Ficar dirigindo nas nossas ruas, nas ruas da capital, não é fácil, não é um trabalho fácil. Mas brigar por aumento de salário, não vai se chegar a um consenso nunca. Não vai se chegar. Enquanto os empregados foram lá para pleitear 20%, o Sinetran está querendo diminuir salário porque não tem condições de pagar. Então tem que se chegar a um consenso, tem que se fazer um sacrifício conjunto. Não dá para numa hora dessa impor e achar que quem tem que recuar é quem está empregando. Não dá, gente, não dá. Agora, se de repente vocês estão vendo aí gastos ilegais, gastos que não estão no papel, gastos não previstos pelos empresários, discute isso na reunião, coloque isso no papel. Não, mas espera aí, vocês dizem que não pode aumentar o nosso salário, mas estão gastando com isso, com aquilo. Vamos tentar dar uma ideia proativa. Vamos tentar diminuir aqui, chefe, né? Vamos tentar diminuir acolá para poder se chegar e ficar bom para todo mundo? Agora, pleitear aumento nesse momento é complicado, é muito complicado, e eu não tenho medo de dizer isso, porque tem lugar por aí, tem empresa que está fechando e ficando desempregado, tem empresa que está demitindo, porque não tem condições mais de se sustentar, né? Então a gente está trazendo aí para você, nesse fim de semana, teve uma reunião no sábado não se chegou a uma conclusão, na sexta-feira o Célio disse aqui na matéria, não se chegou a um consenso, o resultado é que hoje tem ônibus paralisado, 30% da frota durante o dia, essas informações que vocês estão vendo aqui, essas imagens que vocês estão acompanhando aqui, foram imagens de sábado, já a partir de uma reunião da sexta-feira. Reunião foi na sexta-feira, não conseguiu chegar a um consenso. Juscelio Paiva foi no sábado para poder verificar como é que estava aí a situação no sábado e, infelizmente, não houve acordo. Disseram que iam paralisar na segunda-feira, ou seja, hoje, e cumpriram o que foi prometido. Né? Tinha uma ordem judicial permitindo aí a paralisação parcial, eles não é uma greve geral, permitindo a paralisação parcial e cumpriram. E aí a gente pediu para o Danilo Alves, você que está aí acompanhando o programa da comunidade, a gente pediu que o Danilo Alves fosse até as ruas para acompanhar como é que estava o dia hoje, como é que essas pessoas estavam hoje, se elas estavam conseguindo ir para o trabalho ou se elas não estavam. E aí o Danilo Alves vai trazer para a gente as informações de como é que estava hoje, amanhã, na capital amazonense, com essa paralisação parcial dos ônibus do transporte coletivo na nossa cidade. Danilo Alves, na tela. Pois é, Márcia e Walter, esse é o reflexo do terceiro dia de greve dos rodoviários aqui da capital. De acordo com a categoria, hoje 30% está parado e 70% está circulando nos horários de pico. Mas, segundo a nossa própria reportagem, no último dia de sábado, mais 40% foi paralisado logo após o horário de pico, no caso, às 9 horas da manhã. A gente está aqui no Terminal de Integração 5, onde a gente está vendo, nesse momento, muitas pessoas que tentam pegar o transporte público nessa situação. Ônibus lotados, todos os que passam por aqui estão assim, Márcia e Walter. As pessoas se empurrando, tentando ver quem consegue ficar no lugar e, como vocês sabem, fica essa lata de sardinha. Todos
imprensados tentando chegar no trabalho, tentando fazer com que não se atrasem, né, para esse horário, nessa segunda-feira, que é para começar a semana, já começa a semana assim. A gente vai tentar conversar com alguns usuários de transporte para tentar saber o que, eles acham sobre essa greve. Muito bom dia. A senhora não vai conseguir entrar aí não, né? Como é que a senhora vai esperar o próximo? Esperar o próximo. O que a senhora está achando dessa greve? Eu tô achando muito, muito coisa assim, a gente passa muito mal nas paradas, né? Eu não vou entrar num ônibus desse, por causa que a gente tá gripado. Vendo o bafo dos outros aí, né? Passando mal, a gente vai passar mal, depois ninguém vai dar saúde da gente. Olha só, e ele tá saindo o ônibus e as pessoas não estão conseguindo entrar. Olha só, muitas pessoas não estão fechando a porta. Isso é uma... um risco das pessoas poderem, ó, se machucar, não conseguem esperar. Esse senhor aqui está desde as 5 horas da manhã na parada. Explica, desde... O senhor está tentando ir para onde? Lá pro... Terminal 1. E aí, como é que o senhor está achando dessa greve? Está desde 5 horas na parada esperando o ônibus, nada ainda? Nada ainda. O cara quer trabalhar e... Sei lá, o cara pega... Os caras vão até pegar a conta, meu. Como é que é o seu nome? Ademir. A gente falou a situação do seu Ademir, ele falou que realmente está complicado por conta dessa situação. A gente sabe que desde sábado houve uma reunião na sexta-feira com a categoria e também o Sinetran, não houve acordo. Por isso, no sábado eles começaram essa greve, começou aí por volta das 5 horas da manhã. Houve essa paralisação de 30% e 70% livre, mas como a gente soube, não foi assim não. Muita gente se prejudicou. O Sinetran ainda deve divulgar um balanço de quantas pessoas ficaram prejudicadas por conta da greve dos rodoviários. E a gente continua por aqui no programa da comunidade, mostrando tudo pra você, o que está acontecendo nessa situação. Danilo Alves para o programa Agora. Obrigada, Danilo. Eu quero que o Cristiano, por favor, separe a imagem do Aldemir. O Aldemir está com medo de perder o emprego. Eu quero que o Cristiano ponha aqui a imagem do Aldemir, Cristiano. Esse último aí que o Danilo Alves pegou aqui na reportagem. Põe a imagem dele, que eu vou fazer um apelo pro chefe dele não demitir o Aldemir. Porque o Aldemir, essa matéria que o Danilo fez, Danilo nesse momento está lá na prefeitura acompanhando informações sobre uma reunião extraordinária que o prefeito convocou todo mundo para poder discutir isso, para poder discutir essa problemática do transporte público. Significa, viu, chefia do Aldemir, que isso aqui foi bem cedo, Danilo saiu bem cedo, chegou muito cedo aqui na redação para justamente acompanhar esse primeiro horário, que é o horário do rush, o horário que todo mundo está tentando chegar no trabalho, esse mesmo. Esse pobre coitado aqui, enche a tela com a foto dele. Ele está com medo de perder o emprego porque não conseguiu chegar no trabalho. Ele estava tentando chegar, minha gente, mas não conseguiu. Então, atenção, o chefe do Aldemir, o pessoal da empresa do Aldemir. O Aldemir está com medo de perder o emprego, só faltava essa nesse momento de crise. O pobre coitado, na parada para chegar no trabalho e não conseguir chegar por causa da greve dos ônibus e perdeu o emprego. Não demitam o Aldemir, por favor. Apelo desta apresentadora que vos fala e desta cidadã que está conversando com vocês. É um apelo, não demita. O que, que aconteceu? Pode tirar o coitado do Aldemir, que é uma hora dessa, não sei nem se o Aldemir chegou atrasado ou se não foi, coitado. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, Danilo Alves, nesse momento está na prefeitura, na sede da prefeitura de Manaus, para trazer informações para a gente, que o prefeito, claro, que tinha que se mobilizar, tinha que fazer alguma coisa, está lá conversando com o Sinetran, está lá conversando com o sindicato dos rodoviários, justamente para se chegar a um consenso. Não dá para ficar nesse impasse, ficar ameaçando a todo momento o Sinetran e, consequentemente, claro, os usuários do transporte público, com greves, eles estão no direito deles, têm o direito, têm, eu não vou discutir direito aqui, mas a gente tem que ter flexibilidade nesse momento de crise que o país está vivendo. Danilo Alves deve entrar por telefone, que está correndo agora nesse momento ali, esse encontro que o prefeito está organizando junto com o Sinetran e junto com o Sindicato dos Rodoviários, para justamente chegar num consenso. Mas o Sindicato dos Rodoviários, quando viu que não conseguiu chegar a uma conclusão lá na sexta-feira à noite, consequentemente já começou aí a aplicar a decisão judicial que permitia essa greve parcial, foi lá no Tribunal Regional do Trabalho justamente para brigar e tentar ver como que vai se resolver. O dissídio coletivo precisa ser ali feito junto com o Tribunal Regional do Trabalho, não é um dissídio só entre as pessoas, o tribunal tem que reconhecer esse dissídio e acabou que o Sindicato dos Rodoviários foi lá para poder acompanhar e saber como a fazer com que esse momento aí que o transporte coletivo em Manaus está vivendo. A gente entende que é um momento de crise e, claro, a gente está vendo um colapso, sinceramente. 13 greves em menos de um mês, eu posso considerar aí que é uma situação que saiu do controle. E aí o Sindicato dos Rodoviários precisa entender que a paralisação não está resultando em nada, não está dando certo.
O Tribunal Regional do Trabalho nunca vai autorizar uma paralisação geral, não vai autorizar. Então tem que se chegar a um consenso. O Fred acompanhou toda essa movimentação em frente ao Tribunal Regional do Trabalho. Está pronto, Fred, já para entrar, diretor? Posso chamar? Né? A gente vai trazer para você que está aí do outro lado acompanhando as informações ainda hoje do programa da comunidade. Como é que está essa situação lá no Tribunal Regional do Trabalho? O Fred vai trazer para a gente as informações para a gente poder entender o que é que está acontecendo. Ainda hoje no programa a gente vai trazer essas informações e vai acompanhar durante toda a programação, que o prefeito está lá com o sindicato dos rodoviários e o Sinetran para tentar chegar numa solução. Paralelo a isso, houve manifestação em frente ao Tribunal Regional do Trabalho e paralelo a tudo isso aí, ainda tem a situação de que há paralisação parcial, autorizada pela Justiça, mas está paralisada. Então a gente vai trazer hoje ainda, nessa edição do programa da comunidade. Enquanto isso, vamos adoçar um pouquinho aí as nossas notícias, né? Vamos para mudar um pouquinho de assunto e adoçar nossas notícias, porque a gente está vendo aqui que até o bolo do Doce Torta ali está sofrendo com essa situação dos rodoviários, né, Walter? Tá sofrendo, igual eu aqui, olhando para ele, sofrendo, querendo pegar ele também. 11 horas e 31 minutos, você acompanhando aqui o programa da comunidade, o Agora ao Vivo aqui pela TV em Tempo. E você pode ligar e participar através do nosso WhatsApp com fotos, denúncias. O telefone está aí no seu vídeo, é o 991537959. E aqui no nosso quadro do Doce, do Agora Premiado, para sortear hoje, para você daí de casa, o telefone 3307-3951 ou 3307-3952. Você não vai dizer alô, você vai falar Doce Torta. É, Doce Torta, oferecendo esse bolo aqui, né, seu Shalom? Alô, seu Shalom, boa segunda pro senhor. Toda a sua equipe aqui, esse bolo delicioso aqui, ó. A Márcia falou que tá sofrido, né, Márcia? Mas aqui tá bonito, aqui tá legal, tá bem cheiroso também, viu? Tá dando água na boca. Agora confira aí a dica da Márcia. Deixa comigo, Walter, que enquanto você tá aí falando teu assunto, eu vou aqui contando a minha história pra você que tá aí do outro lado e vou te dando uma dica show de bola. Presta atenção. Há um bom tempo que eu falo que calcitran é a sua melhor opção para combater a osteoporose, né? Não é de hoje que você me ouve falar aqui do calcitran. Sabe por que eu falo sempre? Calcitran é o cálcio mais vendido no Brasil. Com apenas um comprimido ao dia de calcitran, você repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D. E além de calcitran D3, esse que você já conhece, a gente também vai te apresentar o calcitran MDK. É esse aqui, gente, olha só. O calcitran MDK, além do cálcio e vitamina D, tem magnésio e vitamina K. O calcitran MDK te oferece uma maior reposição e fixação do cálcio nos ossos. Por isso, a osteoporose será combatida com maior rapidez. Então, para combater a osteoporose, eu recomendo calcitran D3. Esse que você está aqui já conhece, olha. Mas para combater a osteoporose com maior rapidez, você deverá usar calcitran MDK. A linha calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Calcitran tem a garantia de qualidade. Vive com Farma. Walter, volto contigo. Valeu, Márcia Lasmar, valeu pela dica e você acompanhando sempre boas dicas da nossa queridíssima Márcia, que oferece para você de casa, para você dona de casa, meus amigos aí que estão acompanhando o programa da comunidade. E olha, falar em dona de casa, falar em você amigo trabalhador, a gente tem também uma informação, sabe de quê? De que a cesta básica, ela está mais cara, né? Assim, não é tão novidade aí, né? E a vilã dessa vez é a farinha. A farinha tem subido cada vez mais. 100% é a subida do preço da farinha, mas tem uma coisa boa também, né? A gente que é amazonense, que gosta dos frutos regionais, a banana tá com preço bom. Acompanhe na tela. Qual é o amazonense que resiste a uma farinha na hora da refeição? Sem comer farinha? Dá não. Tem que ter farinha. Amazonense tem que ter farinha. Não tem almoço. Pois é, só que agora a situação ficou complicada, os preços dobraram. Em janeiro deste ano, o litro da farinha do Arini custava R$ 4,00. Neste mês, o valor subiu para R$ 8,00. A farinha d'água de 3 passou para R$ 6,00 o litro. Tem que baixar os preços, né? Pra gente poder vender mais, né? Nosso produto. De acordo com o DIEESE, a justificativa da alta na farinha é a falta de mandioca, que teve a colheita prejudicada devido às condições climáticas. Mesmo assim, tem gente que não abre mão.
Dona Luísa tem 81 anos, faz questão de ir à feira comprar 2 litros de farinha toda semana. O preço é tal, eu pago, eu vou-me embora, na outra semana eu vou de novo comprar. Eu só sei dizer que toda semana eu estou comprando farinha. Outros preferem dosar o consumo para não sair no prejuízo. Sóstenes é casado com um amazonense. Aí já viu, não pode deixar de comprar também. Está muito mais caro. Aí eles escolhem, às vezes ela quer de ovinha, quer de outra, e aumenta a pressão. E são esses preços elevados que fazem Manaus ocupar a 14ª posição no ranking das cestas mais caras do Brasil, dentre as 27 capitais. No mês passado, 7 produtos encareceram. Além da farinha, que lidera a lista, vem o açúcar, a manteiga, o arroz, o feijão, o café, o leite e o óleo. Pelo visto, a única boa notícia mesmo é a banana, que deu uma aliviada nos preços. Os preços dos cachos da Pacovan variam entre 10 a 25 reais. Este cacho que o seu Manuel tem em mãos, hoje sai por 25. Em janeiro, custava 40 reais. A penca da banana prata também está mais barata, 10 reais. Já a palma da banana maçã está 5 reais. Em janeiro, chegou a ser vendida por 10 reais. Hoje a banana prata está mais barata. E a Pacovan principalmente, porque devido à estiagem que deu ano passado, a banana ficou muito cara, né? Devido a, principalmente, problema de logística, né? Ela ficou muito cara. Mas de janeiro para cá, ela foi baixando o preço. Seu Antônio diz que sentiu alívio no bolso. Antes, gastava 150 reais em frutas toda semana. Hoje consegue economizar 50 reais. O que você está achando dos preços? É, tá razoável, né? Já esteve mais caro, na sua opinião? Já. Já esteve mais caro. Agora parece que estabilizou agora o preço. Tá aí, ó, 11 horas e 37 minutos. Esse é o horário que já perto aí da hora do almoço, né? Aqui em Manaus, não tem que não goste de farinha. Tem muita gente aí que aprecia uma boa farinha. Olha, eu gosto. Como é que você gosta da farinha, Márcia? Você gosta daquela graúda, daquela que quebra o dente, do areni, né? Eu da gosto... ovinha. Olha, corta pra mim aqui a onda, que eu tô aqui folgada, aqui sentada aqui. Peraí, que eu vou ver. Eu ainda te incluo nessa conversa, isso, né? Pode me incluir na conversa, que o ser humano tá aqui no estúdio, sentado aqui no dado. Tá arrumadinha aí? Tô arrumadinha. Olha só, a gente no intervalo, quando tá falando, eu tô sentada aqui, interagindo aqui com o diretor, aqui pelo visor. Eu gosto, Walter, da branca fininha, com farofa, de preferência com ovo, cebola, alho e tudo, mas a amarela do areni é que faz bater meu coração. Vou falar muito sério contigo, viu? Um peixe assado, inclusive, comi no domingo aí, no sábado, um peixinho assado, com a farinha amarela e vinagrete. Só gosto disso, não ponho mais nada, não ponho arroz, não ponho nada. Só o peixe assado, a farinha amarela, limãozinho, tucupi, se tiver, se não tiver, não tem problema. Tá e aí o vinagrete. A explicação, né, Márcia? Tá aí a explicação, dó. Tem que malhar. Decoteta. Eu também adoro uma farinha. Agora com esse preço aí, viu, dona de casa? Esse preço aí, a gente tem que começar também a descobrir outros meios, né? Saber pesquisar. O negócio é pesquisar. 11 horas e 39 minutos. Daqui a pouco, após o intervalo, tem assunto de polícia, hein? Tem assunto de polícia. Vamos ter também uma entrevistada especial, doutora Graça Proller, vai estar aqui com a gente após o intervalo, falando assuntos relacionados à violência contra criança e adolescente. Graça Proller. 11 horas e 39 minutos, daqui a pouco, após o intervalo, tem muito mais aqui no Agora.